assim. Aqui é só brincadeira, pode passar. Thank you.
2, bora animal. 3, muito bom, bora. 4, tá na metade, vai. 5, 6, vambora, bora. 7, mais uma, arrebenta agora, vai. Perfeito. Vem com tudo, vem com tudo. É brinquedo? Porra, dá pra botar. Ó, eu tenho 90. Pesa quanto, o gravador? 82. Pô, dá pra botar eu do lado e tu do outro na barra lá embaixo com a gente. E o belo de. De quebra. Isso. Show. Estabiliza com a tranquila. Abdômen. Pulei você, bora. Uma, duas, três, vambora, animal. Quatro, tá na metade. Cinco, seis, mais duas, vamos. Mais uma, bora, bora. Uma, duas,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fecha. 5, 2, 3, 4, 5. Quer ser frango? Então, vamos lá. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, perfeito. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, perfeito.
executar foi uma série de 8 lenta, sobe normal, desce em 10 segundos, bem lento, entendeu? E essa série última agora foram 3 curtinhas, 6, 3 curtinhas, 5, 3 curtinhas, 4 até zerar. Vai acompanhar? Vamos lá? Arrebenta, arrebenta, arrebenta. Isso. Muito bom.
Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove, mais um. Perfeito. Vou botar pra cima. Prefere botar no chão? Não. Um. Dois. Três. A postura tá perfeita agora. Alinhada. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove, mais um. Dez. Fechou? Aí. Perfeito. Quero oito, vamos lá. Pega uma pegada, isso. Show. Um. Duas. Três. Quatro, até na metade. Cinco. Seis. Sete. Oito. Quatro.
5, 6, 7, 8, 9, mais 1. Show de bola. Thank you.